Essa semana vai sair Tears of the Kingdom. Você talvez esteja muito ansioso. Eu tô muito, eu não consigo pensar em outro jogo, mas você não sabe nada da história. E aí, quando você tentou entender um pouco, mano, o bagulho é uma salada, é uma confuso, um monômago, um monte de personagem. Então hoje eu vou explicar resumidamente, bem rápido, bem simplificadamente, a história total de The Legend of Zelda, mano. É um desafio. Tem Nintendistas de verdade, mano, que amam, que fizeram cada detalhe, mas eu quero simplificar para você, pra você pegar aí o Tears of the Kingdom e jogar, ou se você se tiver empolgado pra jogar o Breath of the Wild, porque o Breath of the Wild e o Tears of the King não são extremamente conectados. Porém, o Breath of the Wild e o resto, mano, não tem praticamente conexão nenhuma. É tudo conectado, mas dane-se, vocês vão entender o porquê neste vídeo, tá? Eu vi bastante vídeo, bastante conteúdo da galera e eu também tô usando este guia aqui, ó. Que é a enciclopédia do Zelda, né? É, ele é da Dark Horse Books. Tem uma outra também que é da um Verdão com a história de Rul e tal. São bons livros essas timelines. São oficiais, tá? Confirmadas pela Nintendo. Mas vamos que vamos, já vamos explicar direto na lata, assim. O que, que é o universo de Zelda? Eu vou explicar isso de maneira bem simplificada. Três deusas criaram o mundo, tá? É isso. E elas saíram fora e deixaram aqui. Um artefato extremamente poderoso que é a Triforce, que são aqueles três triângulo dourado que é um conectado no outro e formam um grande triangulão e vários outros infinitos triângulos. Elas deixam a Triforce com a deusa Ilha. Tá? E a Deus, a ilha tem que proteger essa terra e as pessoas que vivem nela, e é isso aí. E aí o que acontece, mano? Só que tem esse super artefato muito poderoso, que é a Triforce, e aí os demônios vêm pro mundo pra tentar pegar esse, esse artefato poderosíssimo. E eles falam, meu irmão, o bagulho é da hora, nós queremos aquele bagulho. E a ilha fala: o bagulho vocês não vão pegar. E os demônios vêm, uma guerra gigante é travada, o mundo é devastado. A ilha pega o seu povo, faz eles viverem no céu e ela sela. O, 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 os seus demônios, em especial o Demise, né, o Dem Demise, que é tipo o grande demônio do mal, essa grande presença do mal encarnado. Ela, ela, ela sela ele. Ela sabe que isso não vai ser suficiente. E para ela, é, e ela precisa de mais poder para vencer ele. E esse poder está na Triforce. Ela não pode usar a Triforce porque ela é uma deusa. Então o que ela faz é sacrificar a imortalidade, né, a função dela de deusa e ela reencarna como uma Ilha, né? Como uma dessas pessoas da população que ela colocou para viver no céu. E é aí que entra a Zelda na história. Ela é a reencarnação direta da deusa Ilha, tá? E não que ela saiba, né? Mas enfim, e aí nisso é, é ela não ia conseguir fazer essa parada sozinha. Então as deusas escolhem um herói para acompanhar. Mano, eu tô simplificando muito, tá? A ideia é realmente simplificar. Se você quiser, fundo, tem um monte de vídeo, um monte de conteúdo. Eu quero só que você entenda um pouco dessa parada aí. Assim como eu também eu não entendo muita coisa, mas vamos lá. E aí as Deuses escolhem um herói para acompanhar a Zelda que é o link beleza E aí rola os eventos do primeiro jogo. E agora eu vou colocar uma timelinezinha que eu achei aqui na internet, uh, e aí a gente, e aí eu vou explicando mais ou menos para vocês como é que vai ficando a parada. Mas resumidamente, vem aí então o Skyward Sword, né? Esse jogo inclusive saiu recentemente um remaster pro Nintendo Switch. E aí você começa com o Link, em teoria esse é o primeiro... Não, esse é o primeiro Link que a gente tem em relatos, né, na história. Uh, e ele tá lá, ele, ele, o Link vai ser um herói que vai sempre nascer, né, é, quando o mundo mais precisar dele, e o destino dele, as atitudes, tudo vai acontecer... Essa é a, como é que fala? Essa é a profecia do Link. Vai tudo levar ele a ajudar a Zelda em nome não do seu ego, não de poder, mas sim do bem das pessoas. Tá? E aí o Link vem para esse mundo, ele reencarna e ele ele encarna, na verdade, e aí ele é o melhor amigo da Zelda, que também não sabe que é reencarnação da ilha, e aí eles só estão lá nesse esquema, e aí a Zelda é sequestrada, pax que é o Skyward Sword vale a pena você jogar, e aí o Link se junta com a Zelda e eles vão lá e eles vencem o demais. E aí eles prendem o demais, né, com o poder da Triforce, certo? É isso aí, mano resumidão resumidão da história mas qual que é a PA pe... ah, não tem uma pegada importante qual foi o Demais quando ele é, é derrotado né ele não é destruído ele é derrotado aprisionado e aí ele amaldiçoa a Zelda e o Link ele fala que eles vão reen... é, todas as reencarnações da Zelda e do Link lutarão contra as manifestações do mal ele é uma manifestação do mal então lutarão contra manifestações do Demais tá e ele amaldiçoa eles, mano. E é por isso que a parada já começa a ficar meio confusa. Porque às vezes você jogou um ou outro jogo, você não manja muito inglês e tal. E não dá para entender porque é que a história sempre recomeça. Mas o que a gente tem que entender é que normalmente. Vão ter jogos que vão ser diretamente conectados, mas normalmente a história se passa muito tempo depois. Então é uma outra reencarnação da Zelda, né? Da ilha, no caso da Zelda, deusa ilha, Zelda e outra reencarnação dela. E a é outra reencarnação do herói, o herói que é o Link, tá? Ou seja, por isso que às vezes os jogos não necessariamente se conectam. Aí, beleza. Aí vem mais dois jogos: vem o Minish Cap o Force Word, eles têm algumas ressurreições do. do, do... Do mal, né? E aí é sempre essa batalha do Link da Zelda, ela aprisionada, né? né? É, normalmente, aí tem também a profecia. A profecia diz que Ilha é, vai reencarnar em Zelda, né? E aí por isso que as filhas dos líderes, né? Dos reis e tal, sempre chamam Zelda, porque acredita que elas são a reencarnação da ilha que vai. Da ilha, tá? Senão fica confuso, mas é a encarnação da ilha que vai proteger o reino, tá? Beleza, mano. Qual que é a questão também aqui? No Skyward Sword, eles vão proteger. Eles descem pra terra, eles derrotam o demais e a Zelda e o Link ficam lá é, na Terra. Eles não voltam para os reinos do céu, né? E aí eles criam Iruli. Iruli é o lugar que tá encarregado de proteger a Triforce. E a Triforce é selada pela Master Sword. A Master Sword tem a história dela. Se vocês quiserem depois pesquisar, você é, monta a Skyward Sword. No, a, a, a Master Sword no Skyward. É, mas, mano, vamos só deixar isso pra lá porque não importa para os jogos do futuro. Você vai entender o porquê. Importa mais ou menos. É legal você saber porque são referências, mas não importa no desenvolvimento. Aí vem o Minish Cap, o Force Words, Ressurreições do Mal, historinha padrão. E aí vem o Ocarina of Time. O Ocarina of Time é aquele jogo lá de Nintendo 64. Ele tem um remaster pra Nintendo 3DS. E é ele que deixa tudo uma bagunça. Por quê? Porque o Ocarina of Time. Uh, o Link começa a criança, tá? E aí, para vencer o, o vilão, a reencarnação do mal, e aqui a gente já lida com as duas principais reencarnações desse mal: que é o Ganondorf que ele, ele, re, ele, reenca, ele encarna no mundo como um ser humano, né, como líder dos Gerudos, não um humano, como um Gerudo, é meio complicado essa questão, mas tudo bem, ele encarna no mundo como um Gerudo, né, que é uma, um, um povo que vive na Terra, lembrando, né, que, que o Link e a Zelda lá, do, lá de trás já estabeleceram o as coisas já cresceram, e aí é, vem o Ganondorf, que é uma encarnação humana do mal, né, que é dos Gerudo. Não é humano, é um Gerudo. <laughs> é confuso. Mas enfim, aí o Ganondorf é esse líder dos Gerudo, ele é o rei dos bandidos. todo não tem muito medo dele, né, E aí ele quer a Triforce, né, de Hyrule. E aí o Link começa como criança. Quando o Ganondorf alcança o, o a Triforce, é... aliás, ele ainda não alcança, não. Beleza? Aí o Link vai e aí o Link tem contato com a Master Sword. E pro Link, o Link vem pro mundo, sempre para proteger o mundo, né, ele. Então é uma, é uma outra encarnação. Uh, do Link, e ele vem para proteger o mundo, e eles são aliens, na, na verdade ele é Ilian, né, ele tem orelhinha e ele cai em Kokiri, que é uma, uma galera que, tipo, mano, tipo, é Peter Pan, nunca cresce, tá, fica lá para sempre, e ele não, ele cresce e ele vai virar adulto. Beleza, aí ele encontra a Master Sword, que ele tá predestinado a encontrar. E quando ele pega o Master Sword pra usar a Master Sword, depois de muita coisa que acontece, ele fica trancado por sete anos é, no isolamento e tal. E aí ele fica adulto, mano. Resumidamente, começa com o Link, o Link criança e ele vira o Link adulto. Só que nesses sete anos que ele ficou ali, uh, o Ganondorf aproveitou que a espada selava a Triforce e aí ele tem acesso a Triforce. Quando ele encosta na Triforce, ele quebra a Triforce em três partes, que são né, a referência das três deuses e tal. Aí tem a parte da coragem, a parte da... Da inteligência, da sabedoria, sei lá. Tem três partes da Triforce, o Ganondorf fica com um, a Zelda fica com outra e o Link fica com a da coragem, certo? E aí você vai lá e derrota o Ganondorf. Depois que você derrota o Ganondorf, ele entra é, num formato mais maléfico ainda, que é o Ganon, tá? E aí o Ganon, é, talvez eu pronunciei ah, errado, mas o Ganon, você derrota ele no jogo também, e aí o Ganon é, é essa presença do mal. É importante só saber esses nomes. Aí vem as divisões do tempo, por que, que vem divisões do tempo? Porque aí é como se três coisas pudessem acontecer. Um deles é o que o Link perde. O Link é derrotado, né? Então o herói é derrotado. Que nem vocês estão vendo nessa barra da esquerda aqui, tá vendo? The hero is defeated. O herói é derrotado, tá? Então, o Link é derrotado. E aí vem os jogos clássicos. Porque aí você pega os, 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 Legendas, os Zeldas daqui. São jogos do Zelda que foram lançados antigamente. Mano, tem que lembrar esse jogo que jogo tem trinta e poucos anos, tá? Então <laughs> eles foram lançados lá antigamente. E esses jogos aqui que, por exemplo, Skyward Sword ou Memocarian of Time, que são os jogos mais recentes, eles foram lançados depois, ou seja, eles são. Pré os primeiros jogos na, na questão cronológica. E aí o herói é derrotado. Beleza, mano. E aqui tem uma sequência de. Mano, muita coisa acontece. Que são os jogos clássicos. Tem o Phantom of Season, o Phantom of Ages, Mano, o Genon é, renasce de novo. Ó, só vai ver aqui que tem umas marcaçõezinhas, ó. A ressurreição do Ganon, Ele e morre. vai ressurrei, ressurreição de novo. E aí vai acontecendo um monte de coisa. Inclusive, aqui tem a tragédia da Princesa Zelda nessa linha que é uma das linhas em que ela é aprisionada no sono e tem uma lore legal, tipo assim, aí todas as mulheres do reino tem que ser chamada de Zelda pra proteger ela. Tem várias paradinhas assim legal. Mas é por, por isso que fica uma salada, tá? Porque aí ele é derrotado e cria uma linha do tempo. Numa outra linha do tempo, ele vence. Mas aí a Zelda fala, pô, meu irmão, ele era uma criança, ele perdeu toda a infância dele para proteger o reino, não. Então ela manda ele de volta a ser criança, né? Então ela manda ele de volta no tempo. E aí, quando ele volta a ser criança, ele faz uh, o Ganondorf ser preso, né? Se, se, é, ele denuncia o Ganondorf lá, é X novão. E aí o Ganondorf não tem aquela chance de chegar na Triforce, de conquistar o poder, né? Certo? Então, aí você viveu um mundo onde deu tudo certo, onde o Ganondorf não chegou ao poder. E aí vem o Zelda Major's Mask, que é outro jogo do Nintendo 64. Mas aí é uma vida onde o Link voltou a ser criança e ele segue a vida, a vida dele nesse reino, né? E aí acontecem outras coisas, por exemplo, no Twilight Era aqui, que, mano. Que aí eles já começam a visitar outros universos. Aí fica uma loucura, você pode de novo ignorar tudo isso aqui. Só precisa saber que existe essa timeline. E aí tem a terceira timeline, que é. Ele vence, mas ele se mantém adulto, né? Então ele segue a, a, a aventura dele ali sendo adulto, com o Ganondorf é selado, né? E aí o Ganondorf revive <laughs> e aí ele alcança, eu não lembro se ele alcança a Triforce, ele faz alguma parada assim, mas enfim, mano, aí ele vai. Só que aí tipo tem um gap do tempo que não tem o link. Certo? Pensa que o Link, ele pulou 7 anos e tal e ele virou adulto. E nessa, apesar dele seguir aquela linha ali, aí o Ganondorf vai lá e destrói o mundo e inunda tudo, tá? E aí a gente vai uh, pro Wind Waker, que é aquele jogo lá de Gamecube, que o Zelda tem aqueles gráficos diferentão, ele navega pelo mundo inteiro e mais um monte de outras coisas que você pode simplesmente. Ah, mas, você não falou que explicar? O que você tá falando pra eu ignorar essas coisas? Olha, é muito legal você jogar esses jogos, você ver as histórias, você conhecer e tudo mais. Mas, não importa! Porque... Como eu falei? A gente tá falando sobre o Breath of the Wild, que é isso que você quer. O Breath of the Wild e agora o Tears of the Kingdom que vai vir aí. E por que, que você pode meio que ignorar tudo isso? É legal conhecer, é legal pegar as referências, mas o Breath of the Wild se passa 10 mil anos depois de todos esses eventos aqui. 10 mil anos depois, cara mano, tem, um, tem uma distância absurda do Skyward Sword procarine of time. Tanto que não é Ocarina of Time, as pessoas não sabem desses reinos do céu, é tudo meio que lenda, tá ligado? Mas, mano, quando a gente vai falar aqui pra baixo, a gente tá falando de 10 mil anos. Tudo isso que aconteceu aqui no passado, tudo isso, tudo, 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 tudo isso. Isso aqui meio que são tempos de paz, né? Esses, esses anos. É, e aí, de muita evolução tecnológica, de união dos povos. Mas o que mais rola nesses 10 mil anos é esquecer o que aconteceu. E tudo aquilo que aconteceu, que eu falei agora para vocês, aquilo é, é passado, cara. Aquilo é tipo uma grande lenda. Ou seja, se você pega do Breath of the Wild e segue pro Tears of the Kingdom, tá tudo bem. Vale lembrar que o Breath of the Wild ainda, ele cobre um período de 100 anos, porque aí rola a, a uma guerra, né? E o Link, quando ele tá prestes a morrer, a Zelda se sacrifica, ela prende o Ganon, que é uma reencarnação do mal... Lá do tempo do Demise, que tá assombrando o reino, que tá mantendo o castelo no ar. Mas ela aprisiona o Ganon no castelo e deixa o Link se recuperando durante 100 anos, né? Então o Link fica lá deitadinho, se recuperando durante 100 anos. E aí, quando ele acorda, começa o Breath of the Wild. E aí o destino do Link é isso, mano. Ele vai, no final das contas, é, salvar o mundo, né? E, ao lado da Zelda. E o grande vilão do Breath of the Wild é... O Ganon, a gente não sabe ainda com certeza, mas provavelmente no Tears of the Kingdom não agora é o Ganondorf, aqui tem as fontes, tá? Uh, é o Ganondorf, uh, pelo que a gente já pode ver nos trailers e tudo mais, tá? Como eu falei, essa é a versão mais simples possível da história de The Legend of Zelda. Um jogo de 30 e poucos anos, da Nintendo, uh, muito complexo, uma sequência de jogos, e só o fato de dar para amarrar essa timeline já é legal, né? Uh, mas ela é muito difícil, principalmente quando a gente vê que do do Ocarina of Time para frente, ela se divide em muitas linhas. Então tudo isso fica muito confuso. Jogos normalmente sem tradução oficial, é, jogos em várias plataformas Nintendo, jogos de mais de 30 anos atrás, jogo recente, os negócios vão se encaixando. Então é difícil entender. Mas mano, eu acho que isso aqui, eu vou tentar colocar o máximo de referência visual possível nesse vídeo. Eu acho que isso aqui já é uma base suficiente para você entender os principais pontos. Aí, ah, quero saber da Master Sword. Vale a pena você ir dar uma pesquisada e ler um pouco mais. Quero saber mais do Gerondorf. Genon, vale pesquisar mais. Quero saber das reencarnações da Zelda, porque nem sempre ela é uma, é uma princesa, né? Ela chega a ser pirata, ela chega, enfim. E o Link é normalmente isso. Ele nasce em algum ponto, né? Em, em algum lugar. Ele encarna, né? Em algum lugar. E aí ele ele tem uma vida meio que comum, né? Até uma hora que o destino dele leva ele a lutar contra o mal. E proteger o reino ao lado da Zelda novamente. <laughs> Olha, eu tô até sem fôlego. É difícil. Eu comecei esse vídeo aqui porque, mano, eu vou fazer ele bem simples mesmo. Como eu falei, é só pra entender o básico. Porque quem quer se aprofundar, já se aprofundou ou agora vai ter a chance de se aprofundar. Quem não quer, tá tudo bem. Você tem um Breath of the Wild com duas mil horas para jogar e o Tears of the Kingdom que deve ter, sei lá, 5 mil horas pra jogar. Então tá tudo bem. Ali você vai ter mano elementos todos explicados, história, é, desenvolvimento de personagens, heróis. Mas se um dia você tiver na vontade, eu super recomendo que você jogue Skyward Sword. Eu super recomendo o, o Ocarina. Eu amo Majora's Mask. Eu sou eu sou apaixonado. Wind Waker. Uh, tem muitos jogos muito legais que eu sempre gostei muito. Não joguei todos os Zeldas. Muitas coisas eu vi vídeo, muitas coisas eu li. e Eu espero que esse vídeo aqui ajude você a estar preparado para Tears of the Kingdom. Essa semana eu vou falar muito de Zelda. Vou fazer live de Zelda, vai ter reels de Zelda, porque eu tô maluco, tá? E porque vai ser o último jogo que eu vou mergulhar antes de Diablo, porque aí o bagulho vai ficar doido. Fechou? <laughs> Gostou? Quer complementar a história? Manda nos comentários. De novo, tô tentando resumir pro meu público, pra galera que já me segue, que vai querer acompanhar a Zelda aqui comigo nessa próxima, pô, semana aí que eu vou jogar até o Breath of the Wild online. A gente vai brincar bastante com Zelda essa semana, mas principalmente o Tears of the Kingdom a partir do seu lançamento aí. Fechou? Tamo junto? É nós. Deixa o seu like, se inscreve, mano. Ó, eu vou te falar. Eu li antes de começar a gravar esse vídeo. Espero que ajude. E de novo, tem pessoas que fazem isso melhor que eu. Mas eu acho que tá bom. Pelo menos por enquanto. É nós. Um beijo. Tamo junto. E tchau.